Sacanagem essa p. Já batirica. Esse vídeo tá muito bom, cara. E aí galera, beleza? Quem fala é o Sequeto, estamos aqui no canal de dia. Hoje, Penalty War, né não? É, ué. E com novidade, mano. Novidade, novo tabuleiro. Tabuleiro de desafios, é lógico, porque os dos times a gente não vai mexer, né? Exatamente. Continua ali do mesmo jeito que ficou do último episódio. Ele no Tottenham, você no Flamengo e eu no River Plate. A galera tá vendo aí um tabuleiro totalmente diferente. Por exemplo, o controle invertido, a gente vai ter que jogar controle invertido, que tá lá em cima. Temos agora a volta duas casas, vai voltar duas casas no tabuleiro, né? Só tem uma casinha assim, ou seja, se a pessoa cair, ele é muito, muita falta de sorte. Tem duas rodadas sem jogar, se cair, fica duas rodadas sem jogar. Tem CPU contra CPU, ou seja, se cair nessa casinha, a CPU vai jogar pra você, você não joga, aí você vai ter que torcer pra CPU. Uma rodada sem jogar, o Messi ali, ó, baixinho anão, cavando a bola, você só vai poder bater de cavadinha, segurando esse botão, só vai bater cavadinha, irmão. Não pode bater forte nem nada, só cavadinha. Essa casinha ali, uma setinha pro lado direito, você vai bater todas as cobranças no único canto. Dedeco, cair nessa casa, escolhi bater todas no canto esquerdo. Você vai só bater no canto esquerdo, só naquela partida que tu cair. Temos ali o desafio, você continua, aquele mais 10 ali é mais 10 de atributos. Esse primeiro ali, ó, são, você vai ter que botar os piores batedores pra bater. Os 5 primeiros, os piores. E por aí vai. Se cair alguma casinha aqui que eu não falei, eu vou explicando pra rapaziada aí durante o nosso vídeo. Fechou? Lembrando como a gente resetou o nosso tabuleiro, a gente, todo mundo vai iniciar aqui do início de novo. Espero que tenha entendido. Qualquer coisa, deixa aí nos comentários e tira dúvida. Lembrando, que tem dúvida? Tá levantando o dedinho? Não, porque agora com essa aqui, na tabela ali, o novo bagulho da volta, você colocou esse bagulho de voltar duas casas por causa de mim. Não. Óbvio que se eu tô lá na frente. Não, mas aí resetou, cara. É retardado aqui, ó. Eu sei, mas eu tô falando, se eu cair aqui, vai ser só. Mas eu posso cair e acabou. Aí você deve ter conversado com o maluco lá pra colocar assim. Não, acho que pra não. Pra voltar. Você vai cair nisso aí só de sacanagem, voltou. Então, eu posso cair, não é mesmo? Você pode cair? Eu posso cair e posso me ferrar. Mas esse volta duas casinhas, ele volta lá no tabuleiro de times ou só. Ele, não, volta ou lá só no tabuleiro de times. Tabuleiro de time. Ah, antigamente não tava voltando no tabuleiro, tinha voltado. Então, cara, eu atualizei essa merda, cara. Meu Deus do céu, gente. É muito anta, velho. É muito anta. Eu não fiz sacanagem pra deixar equilibrado, pô. Aí, admitou, pô. Bom, vamos lá. Vejo do David, então, começar. Vai lá. Mostra aí pra gente. Cinco. Cinco? Vamos ver em qual casinha você caiu, ó. 1, 2, 3, 4, 5, setando pra cima. No início ali não mudou muita coisa não, tá? Tabuleiro. Vai mudar depois da segunda voltinha ali, da segunda paradinha, né? Antes de começar, eu tinha esquecido. Pede aí pra rapaziada os likes, né? Os likes, tá? 10 mil likes, rapaziada. Se inscreve aí nas nossas redes sociais, que nós merece, a dele também. Se inscreve no meu TikTok aí, curte todos os meus vídeos lá, por favor. Se inscreve no canal do Gustavo. Como é que tá você crescendo dança muito no TikTok, rápido, vai. Tá? Eu não danço, eu dublo. Atrás da... Vem, Orochi! Vem, Orochi! O cara me mata... Vem, Orochi! Vem o quê, cara? Vem! Ninguém mandou te puxar, porra! Vai! Ih! Vai tremer! Vai tremer, hein! Vai tremer! Ávila 2, tu botou 2 na camisa dele? Eu falei pra tu mexer. Eu botei em tudo assim, ó. 1, 2, 3, assim foi. Calma. O Ávila é atacante, tá ligado, né? Quero saber, vai no meio, minha. O Neneca pegou. Esse game não vai ficar. Me respeita! Me respeita! Não dirija a palavra a mim. Ó. Aê, tigresa. Meu! Cara, a comemoração do cara. Vai perder, hein? Caraca, meu Deus, tá me massa. Respeita. Me respeita. Agora. Vai no meio? Calma, mexer na mente dele. Dá um pé de novo. Ai, não. Vai se distanciar. Perdeu, não. Perdeu. Não! Jaguatirica. Meu!
Tá maluco? Respeita o moço. Ó, patente alta, tá ligado? Agora defende do Diego. Com certeza vai bater na esquerda ou no meio. Ih! O Diego é fraco. Ih! Esquerda ou no meio? Confio. Ah. Menor, se Deus quiser, tu não vai ficar aí. Não! Não fiquei não! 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 Falei que eu ia passar, rapaziada. Um salve pro Eric, um salve pro Ike, um salve pro meu mano Cocão e um salve pro bunda de mulher, André Luiz. Pô, tá ligado. Me respeita, rapaz. Tu respeita teu sobrinho. Tu respeita teu sobrinho. É muito fraco, muito fraco. Vá, pô. Escolhe quem do Flamengo, filho. Vitinho. Tem Arrascaeta. Olha lá, olha lá. Cai ele. Bom, minha vez agora. Vamos lá. Time de lendário. Cara, toda hora só cai nisso. Boca, porra. Esquece. Vamos sortear aqui qual time de lendário a gente vai pegar, né? Time 2. Vamos lá, hein? Nem sei qual é o meu original, mano. Acho que é esse daqui, né? A mais alto, certo? Deve ser esse. Let's go, boy. Vamos pegar o time de lendário. Lembrando, se eu passar, eu não pego o River, né? Ó. Calma que é desconhecido meu, tá? Ele tinha que fazer isso. Sabe que eu posso pegar ele, né? Lei do ex? Sabe que eu posso pegar ele, né? Ele é experiente em cobranças de. Mano, eu não aguento ver esse Milton Leite, velho. Perdeu. Tá lá. Ele vai bater pênalti, cara. Aí. Como que o cara bate? Cara, só vai perder. Tô usando pro David ganhar, não tô. Ai, ai. Ai. Ah, pegou meu macete, ela. O maluco tá rápido, mané. Ela pegou meu macetinho. O cara tá rápido. Macete, tu inventou a cobrança no meio agora, filha da. Embaixo, vocês batiam assim mesmo. Ah, para, mano. Para de ser. Deixa de ser mongol, pô. Pô, mas ajeita de novo, confio. Cala a boca, moleque. Cala essa boca. É pra tu perder, cara. Porra. Tu tem que perder. Boca de vala. Ah, bafo de cocô. Você vai perder agora. Ih. Lembrando que a galera encontra esses lendários onde? Pet Marfoot. Sete puta, tipos, mano, de lendários lá pra você encontrar o melhor pet. Sete aí. Não, mais de 100. Mais de 100. Sete também. Ah! Uma vez. Foi gol, cara. Se acalma. Faz um beijo. Lá. Cara, você tem que perder. Cala a boca, mano. Você é Judas. Fala, você tava torcendo com ele. É, cala a boca. Para. A cara do maluco. Concentrado. Eu acho que foi mal, viado. Mas como, mano? Pode botar isso no vídeo. Eu deixo. Caralho, volta a porra. Meu querido, não, viado. Quando foi minha cara, viu? Caralho, foi roubado, não. Pode botar no vídeo que eu deixo. Caralho, eu quero ver muito. Eu quero ver muita cara dele quando você deu um tapa, mano. Eu quero ver muita cara. Pior que nem doeu, velho. Foi a reação, ele deu pra frente, cara. Maradona, esse Cristiano Ronaldo aqui é o mais novinho, 24 anos. Tem o Adriano Imperator. Vamos ver, até burro esperto. Eu pegaria o Maradona. Eu mais também. Alto, pô. Vou pegar o Ronaldo, mano. Ronaldo novinho, 24 anos, cabacinho, cheirando a leite, mano. É isso. E ó, o editor tá passando aí, tá botando, eu tô passando. Acho que não botou, né? Você avançando do Flamengo próximo, né? Você agora tá no Palmeiras, né? E eu tô no Flamengo, mesmo sem pegar o nosso queridíssimo River Plate, porque eu caí na casa de Irandário e vocês estão ligados, né? Então, Palmeiras, Flamengo, e agora ele pega o Tottenham. Tá lá na frente. Tottenham, Spurs, Tottenham. Vai rodar o dadinho. Sinistro. Pega. Três. Escolha até 70 de overall. Ah, então da hora escolha o jogador. Não, mas... 70 de overall pra você não vai fazer diferença. Ah, tu tá com muito jogador, cara. Vai escolher o Lopes, Max Lopes? O Chifrudo? É. Cara, o Ibra perdeu todos os pênaltis, ele cara. Perdeu três.
Por que tu vai bater com ele de novo? Porque eu quero, irmão. Toca de cinto. Então vai, pula essa porra aí, cara. Calma aí, menor. Tô contigo. Calma aí. Mano, eu tô muito ruim nos pênaltis, velho. Tô contigo. Harry Kane, ele é direito batendo aqui. Agora que eu pulo, lá os caras batem ali quando eu bato. Já tô bolado já, cara. Só porque eu tô ganhando. Agora, a lenda. Vou bater no meio. Se eu perder, eu vou ficar puto. Se eu perder, eu vou ficar puto. O Bruno era tão azarado que bateu no pé. Meu cabelo. Agora, cara. É você, amigo. Se eu ganhar, o pior. Som. O que aconteceu contigo, cara? Eu tô mal. Eu falei quando eu cheguei. Vai, boca de bala. Não, eu não posso falar isso, mano. Ai! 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 Já não atire, cara. Não, agora eu pego. Se o cara bater 3 na esquerda, é sacanagem. Vai bater na direita. Tá bem na cara aqui na direita. Confia. Boa. Tá bem na cara. Tá. Vai ter duas lá. Tô sentindo que ele vai pegar. Também tô. Jaguatirica. É um maluco burro, velho. Pessoal, meu, o William tá com a cara do Luiz André. Ó, bate palma, parabéns pra você. Mano, os caras tão batendo. Já percebi a sequência, mano. Batendo só de sacanagem. Perde. Certo. Pensei que ele ia dar uma de Pedro, pé milagroso. Victor, pé milagroso. Galo. Última vez ele bateu na. Tá. Ali. Com certeza vai bater no meio. Mano, caraca, toda hora lá, se eu perder eu vou ficar puto. Olê, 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 olê. Quem acaba tendo? Ganha. Gabi Barbosa. Olê, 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 olê. Gabigol, tu não tá pega decisivo. Vai, Gabigol, bateu. Olê, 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 olê. Louris. É muito cagado. Se ele bater na direita, senão eu vou ficar puto. Pega! Boa, não. Agora vai bater. Tadic, vou meter no meio. Se pegar o meio, é mancada. Máquina tá forçando. Vai, tia merda. Eu acho que não. Sabe por que não tá forçando? Porque todas que tu bateu, aquelas que tu bateu no meio, ele não pulou no meio. Calma aí. Pular no meio agora. Vai bater na direita. Falei. Olê, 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 olê. Agora eu bati no meio, você não veio. Onde que ele vai pular agora? Não sei. Olê, olê, olê. Vai, Luiz. Não bate no meio. Otário! Segura. Bora. Pega, por favor, é agora. Ah, o queixada. Irmão do Pedro. Mano, ele vai bater na direita, mas se tu errou, pula na esquerda. Eu falo, cara. Mano, eu vou seguir meu instinto agora. Não vou pegar mais esse bagulho de segurança. Puxa, vai, dele, para. Não, tô torcendo pra ele, calma aí. Tá torcendo pro seu inimigo. Não. Meu inimigo é bom. Aqui ele é seu inimigo. Aquele é seu inimigo. Cala a boca. Muita sorte. Simplesmente. Vou te pegar, seu merda. Bom, como você perdeu, ficou na casa do Tottenham, tu não volta, porque a gente acabou isso no último episódio, né? Se bem que a gente podia voltar agora, né? Não. Tô bem pra caramba. Tô brincando. DP, então, vai ser removido. Na verdade, vai voltar pro seu antigo time, que é o Lyon. Vamos lá. Já perdeu o DP, agora é sua vez. Rodar o dadinho. Se tu tirar um azar. 4, você não vai jogar com o Armani. Ah, beleza. Seu jogador no gol, você vai ter que agarrar com o David. Beleza? Contra o Palmeiras. Vambora. Então é isso, rapaziada, eu não vou mexer em nada, tá ligado? E vambora. Lembrando que ele botou o Armani pra bater pênalti, ele pode, o que não pode é agarrar com o Armani, tá? Terminou o tempo regulamentar. Isso aí, mano. Torce lá pro Gustavo, Otávio. Ele vai dizer pra mim, quando eu ganhar, pode ajudar o tipo de pessoa? Pode não. Essa eu não vou mostrar pra vocês. Mas... tá lá. Esse cara é tá ligado?
maluco, hein? Chave, me lembrei onde ele pulou quando bati no meio. Ali, não foi? Acho que foi. Bateu no meio, ele bateu também no meio. Tu foi um goleiro, Santa? É, virgão! Foi. Olha o gol! Ih! Olha o gol! Não bateu aqui ainda. Defendeu. Tá lá. Pegou. Jaguatirica. Meu. Sabe, meu mano? Ai! Pô, você, eu não tô, tô cagando pra você, cara. Filho. O cara tá passando contra mim, irmão. Vamos ganhar. Vamos chegar nesse merda aí, ó. Não, tá ele celular. Ajudas, lembra? Vamos ganhar nesse merda aí que tá do seu lado. Bate em mim. Tá aqui, perdeu, mano. Perdeu. Bateu no meio. Pode confiar, meu. Ela... Ah, e se fosse o goleiro Se fosse dele? O goleiro, teria pegado. O Armani. Ele pulou onde, Gustavo? Sabe me dizer? Foi aqui. Não, foi. Tu bateu aí, pô. Não, bati no meio. Ah, então ele pulou aí. Ele nem lembra, cara. Ah, ele quer te ferrar, mano. Te ferrar o quê? Cala a boca. Já te falei, para de torcer. Para de torcer pra ele. Tá tudo até juro. E agora, hein? Rafael Veiga tremeu, vai bater. Ah, mano, na esquina. Tremeu? Mano, o intuição tá muito... Mano, acordou tudo. Acabou, cara. Rapaziada, seja o que Deus quiser. Se fizer, acabou. Sério? E... Bate lá na esquerda, se dá. Tu bateu naquela hora, veio na direita e ele pulou na esquerda. Bateu no meio. Eu iria na cavado. Esquerda. Ele bateu no meio cavado. Com certeza. Falei. Faz de igreja. Calma, xirica. Meu! Me respeita! Uma besta enjaulada com ódio! Esse moleque não tá me imaginando o que ele comeu hoje no café da manhã, né? Tá de sacanagem, eu não comi nada! Eu ensinei pra ele bater pênalti. Pô! Passei meus poderes pra ele, amigo. Vapo! Vapo no Palmeiras! Vai ficar sozinho, hein? Tamo no Benfica, hein? A gente vai passar pra casinha do Benfica e vai escolher um jogador agora do Palmeiras. Eu quero o Pitbull. Eu quero um Pitbull no meu time. É o Felipe Melo? Felipe Melo. Tem certeza? Quero o Pitbull. Manda o Felipe Melo. Agora é minha vez. Vou pegar o Flamengo, né? Ele vai ficar em desafio cego. Ih, pelo amor de Deus, faz isso. Desafio cego. 6. É o quê? Melhor jogador que não joga? É, ele não joga. Puta que pariu. Perdeu o... Cristiano Ronaldo. Se eu perder, eu nem vou estrear ele, tá ligado? Ele vai meter o pé da tua cara. O cara chegou vazando fora. Bom, eu como sempre, pegando casinha ruim, né? Impressionante, cara. Impressionante, mano. Impressionante. Eu peguei boa, né? Ah, peguei. Impressionante. Mas tá beleza, vou ganhar do Flamengo. Bateu no meio, confia. Cala a boca, moleque! Você cala essa boca de vala! Porra! Eu vou imitar o David. Primeiro é sempre no meio. Olha lá. Dá certo, mano. Dá certo. Jaguatirica. Vamos fechar a parceria? Ah, o cara tá fechado com o cara. Parceria aqui, ó. Minha parceria aqui. Me ajuda. Filha da mãe, duas lá, tá. Mano. Tá. Rique. Marineco. Agora vai na esquerda, mano. Não é possível. Imagina a bola, ele é Everton Ribeiro! Ainda pensei em ficar, mano. Ainda pensei em ficar. Perdeu. Respeita a minha história, cara. Aqui é 50 anos de pés. Aqui é 60, pô. Aqui é 100. Caraca, ele não vai bater de novo na direita. Cara, é maluco, mano. Tu vai perder. Mano, vai dar todo mundo chegando em mim, cara. Eu tô parado lá. Irmão, eu vou te buscar. Não vai? Eu vou te buscar, seu merda. Team eu vou te buscar. Team David, eu vou te buscar. Hashtag Team David, Hashtag, rapaziada.
Dedé, cara, só de sacanagem. Só de sacanagem. Você não vai fazer isso. Só de sacanagem. Você não vai fazer isso. You are so beautiful. Eu duvido você fazer isso. Eu duvido. Roberto Ribeiro, eu duvido você fazer isso. Você aguentar uma dessa. Cara, eu vou pegar o Diego Alves. Vou pegar o Diego Alves e ele pegou o pênalti. Messi, Cristiano Ronaldo. O cara é pica. O cara é brabo. Então, Diego Alves vai reforçar o meu gol. Sua vez, Gustavo, vai. 5. Já era. 1, 2, 3, 4. Ah, mano, é muito cagado. Eu duvido. Quer o Robin? Robin. Então, beleza. Tirou o Ibra, né? Tem que falar pra galera, pô. Eu tirei o Ibra, calma aí. Se agora eu perder, eu vou ficar boladão, irmão. Vamos Será que o Ibra tá te dando zica? Se eu perder, eu vou ficar boladão. Será que o Ibra tá te dando zica? Mano, eu vou pôr na esquerda. Só prestar atenção. Eu vou pôr na esquerda de novo. 1-0. Presta atenção. Mano, eu vou seguir meu estilo, vou ficar nessa de... Ah, analisa, será que eu pulo aqui? Analisa. Será... Primeira no meio. Vai funcionar. Comigo não funciona, tô no azar já. Vai funcionar. Sempre funciona, mano. Sempre funciona. Eu sou brabo, te falei que eu inventei. Ele quer fechar contigo, não, pô. Não, mas eu não fechei com ele, eu só falei que fui eu que inventei. Vou ó, fechar, mas com o pôr na direita, vai pôr na esquerda. Cara, ah, obrigado, cagou, senhor. Se você eu ganhar... Foi meu irmão. Aí, para, cagou. Para de querer ficar chutando e falando, pensa com calma. É o melhor. Aí cagou muito. Ele pulou naquela hora. Ele pulou lá. Bate lá. Vai na dele? Vai dar certo. Vai na dele? Vai dar certo. Vai na dele? Eu vou confiar. Me respeita. Eu vou confiar. Eu vou confiar. Tu me respeita, cara. Eu passei minhas habilidades pra ele. Eu vou confiar. Pô, tu me respeita. Secreto. Eu sou secreto. Falei, pensa com calma. Dá ideia pra porca prenha, não. Vou lá. Talvez seja aí. Talvez. Mas, arrisca. Arrisquei. William, eu nem sei se eu perdi pelo morreu, contigo, não. Morreu. Ferrou. Calma, você tá com dois errados. Você tá com dois. Hashtag eu acredito no Loris. Hashtag eu acredito no Gustavo. Gustavo. É tua, mano. Instinto de goleiro tá voltando. Tem que ser devagarzinho. Pode ter certeza. Devagarzinho. Pode ter certeza. Pode ter certeza. Agora é lá. Agora é lá? Eu vou passar. Assim, agora é lá. O Robin, sim. Só que bate meio é isso. Por que tá chegando o Robin? Porque... Sei lá. Agora é lá. Pô, me respeita, mano. Me respeita! Moleque, ele tá avançando. Tu vai não quero perder, saber. Cara. Não quero saber. O cara é meu fecha. Tu avançou pra qual casinha? Sai do Tottenham e vai pra... Atlético Madrid. Atlético de Madrid. Ó, falta Atlético. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 casinhas pra tu chegar na final. Pega o som logo. Vai pegar o som? Não vai querer o Harry Kane, não? Ele que errou o pênalti, cara. Ele errou o pênalti que ele tá. quer. Quer o som? Meu time, eu quero ele. Beleza. Solta o som, DJ. Então é isso, rapaziada. A gente tá aumentando os atributos em off aqui dos nossos jogadores. E é isso, todo mundo avançou e só o Gustavo que perdeu uma, né? Tipo, de 6 partidas, ganhamos 5, né? Enfim, primeira vez que a gente ganha 2 no único episódio. E acho que é o início aí de... Primeira vez que a gente ganha junto, boa. Não. Calma aí. Vamos botar aqui. Primeira vez que você ganha só... Primeira vez que você ganha 2 sozinho, eu ganho 2 com ele. Porque a minha vitória é dele e a vitória dele é minha. Você tá sozinho nessa. Beleza, você beleza. Foi Judas no começo, irmão. Judas não merece perdão. Beleza. Tô falando, esse moleque vai ganhar. Quando chegar perto dele, vai começar a torcer contra. Vai falar, pô, tava certo, Chico. Não vou, confia, pô. Mas enfim, rapaziada, espero que vocês tenham curtido. Deixa o like, compartilha o vídeo. Lembrando que sai, o próximo episódio sai depois de amanhã. E é isso. Beijo do gordo. Beijo, abraço. Mano. Fui.